je tente. Première de ma promo, je préfère. Derrière moi, ça grogne et ça gronde. La haine, moi, j'en ai rien à faire. Ils veulent juste que je leur réponde. Allez, offrez-vous un peu de rêve à tous ceux qui ne font plus de trêve. Allez, allez, jetez-vous dans l'arène. Le roi est mort, vive la reine. Tout le monde attend. Marchez-vous dessus, montrez les dents. Crachez-vous dessus, il est encore temps. Ils sont à se tous en silence. Tas de vers de terre. Ils ne veulent plus croire en la science. Ils ont toujours peur de l'enfer. Ils ne connaissent pas leur chance d'être si à sens unis. Jamais ils ne disent ce qu'ils pensent. Ils écoutent bien trop la politique. Allez, offrez-vous un peu de rêve. Je préfère. Derrière moi ça grogne et ça gronde. La haine, moi j'en ai rien à faire. Ils veulent juste que je leur réponde. Allez, offrez-vous un peu de rêve à tous ceux qui ne font plus de trêve. Allez, allez, jetez-vous dans l'arène. Le roi est mort, vive la reine. Tout le monde attend. Marchez-vous dessus, montrez les dents. Crachez-vous dessus, il est encore temps. Allez. Queria fazer um vídeo diferente, uma dica bem legal pra vocês. Mas a gente tá tendo aí, passando por umas semanas aí de tempo muito ruim, muita chuva. E eu espero que vocês entendam. Então, por isso eu fiz esse vlog aí do surf que a gente fez ontem na praia de São Vicente. Eu tô me adaptando ainda no stand-up, então eu ando caindo muito. Então, é uma questão de adaptação, até mesmo porque eu tava muito tempo sem surfar de stand-up. Aí peguei um stand-up menor, com uma dificuldade muito maior. Eu não tô com um remo muito bom, é um remo bom, só que perto de um remo top, ele ainda tá meio longe e isso dificulta muito a remada. Então a prancha é muito pequena, o remo não muito bom, eu sem surfar de stand-up por muito tempo, enfim, tô dando diversas desculpas aqui, então. E além do mar tá bem mexido e a dificuldade de ficar em pé de tudo mais ser maior. E a gente ter dado um azar lascado de pegar um mar bem ruim mesmo. E a água nojenta, a água tava podre. Eu, no último vídeo que eu postei, eu falei disso, de sujeira, falei de São Vicente e fui pra lá, cometi esse erro.
e a água tava nojenta, galera. Então, eu... ontem eu fiquei meio mal depois que voltou da trip, não sei se por conta da água e tudo mais. Eu não me senti bem e a água tava muito podre. Além da água tá meio, sei lá, não sei como dizer, a textura dela não tá aquela textura límpida. Meu, a água, o fundo era só sujeira, sacola e diversos dejetos e tudo mais. E nojento, nojento, nojento. É uma pena, é uma dó que aquele lugar é lindo e tá destruído, galera. E é isso aí. Espero que vocês entendam. E eu não vou deixar de postar conteúdo, né, galera? Por mais que não tenha uma dica maneiríssima aí, vai ter vlog. Eu sei que a galera gosta de vlog também. E eu vou fazer o possível pra estar postando sempre conteúdo pra vocês. É isso aí, galera. Obrigado por assistir mais uma vez. Aloha. Muita paz. Muito surf. Vamos conscientizar. Manter as praias limpas. É isso aí. E boas ondas. Crachez-vous-tu les dents encore temps.